Olá! Para começar essa meditação, procure se deitar em um lugar muito confortável. De preferência, na sua cama, quando você já estiver pronta para dormir. Procure também uma posição que te deixe não só confortável, mas também que permita um fluxo melhor para a sua respiração. Será ela que irá nos ajudar a fazer uma limpeza profunda em seu inconsciente. Enquanto você dorme, vamos conversar com ele. Nesse período, ele fica mais suscetível às sugestões que lhe serão passadas. Por isso, vamos mergulhar bem fundo nele. Quando você estiver em um estágio profundo do sono, seu inconsciente irá se abrir e permitir que novas crenças e novos pensamentos sejam instalados dentro de você, dentro da sua mente. Então, vamos começar. Vamos encontrar a sua plenitude e sua paz interior. Vamos cuidar da sua saúde e curar quaisquer que sejam os sintomas que não servem mais para você. Vamos transformar a sua vida, substituindo pensamentos negativos por pensamentos construtivos. Vamos melhorar sua autoestima e sua relação com sua mente e seu corpo. É muito importante que você esteja bem relaxada. Então, vamos relaxar cada pedacinho do seu corpo. Comece respirando profundamente. Enquanto você inspira e oxigena todo o seu corpo, mentalize a cor azul celeste. Inspire profundamente novamente, enchendo seu peito com o máximo dessa luz que você conseguir. Agora, expire lentamente, soltando todo o ar e jogando para fora todos os medos, todas as dores, todos os pensamentos negativos. Pronto, começamos muito bem. Vamos fazer outra vez. Inspire bem fundo e, enquanto estiver respirando, localize dentro de você uma memória de algo muito bom e muito feliz que tenha vivido. Expire. E ao inspirar novamente, pense nessa experiência boa com o máximo de realismo possível. E expire. Agora, se imagine em um lugar seguro e muito bonito. Pode ser em uma ilha, em cima de uma montanha ou dentro de uma imensa bolha. E lá, se imagine rodeada das pessoas que você ama e que te amam também. Sua família, familiares, seus amigos. Respire fundo mais uma vez. E enquanto expira, continue a se soltar. Relaxe. Desapegue-se de todo o seu passado e se solte. Sinta a sensação de alívio. Você acaba de tirar um peso enorme das costas. Respire fundo novamente e imagine o futuro que gostaria de ter. E expire tudo que você não quer ter nesse futuro. Vamos continuar fazendo esse exercício. Ele é muito poderoso e irá te ajudar imensamente. Então vamos lá. Agora, inspire e tente colocar para dentro a maior quantidade possível da luz branca. A mais pura e brilhante que você conseguir imaginar. E expire com força.
Jogue fora a fumaça cinza de todas as coisas que, porventura, ainda possam estar aí dentro de você. E desapegue-se. Desapegue-se da culpa, desapegue-se da raiva, da tristeza, da inveja, desapegue-se da preguiça, da insegurança. Inspire e expire toda a tensão que ainda possa existir no seu corpo. Sinta-se completamente em paz. Se permita, você merece. Você só precisa mudar seus pensamentos e vai conseguir fazer isso. E agora, sua respiração está normal e está relaxando todo o seu corpo. Já que você está em completa segurança, pode se entregar. Deixe que seu couro cabeludo relaxe. Deixe que sua testa relaxe. Deixe que suas sobrancelhas relaxem. Deixe suas pálpebras ficarem bem pesadas. Bem pesadas. Tão pesadas a ponto de elas colarem uma na outra. Continue relaxando toda a sua face. Relaxa as maçãs do rosto. Relaxa as orelhas, os lábios, o maxilar, seu pescoço, a nuca, os ombros. Deixe essa sensação de relaxamento se espalhar por todo o seu corpo e vá descendo pelos braços, pelos antebraços e mãos. Sinta seu coração pulsar. Ele está bombeando vida pelos vasos e veias sanguíneos para todos os seus órgãos. Seus batimentos estão espalhando sua energia vital por todo o seu corpo. Deixe sua corrente sanguínea fluir livremente. Agora, deixe suas costas relaxarem, sua lombar, seus quadris, suas pernas e pés. Deixe os seus músculos ficarem bem pesados. Seu corpo todo está pesado, tão pesado como se ele estivesse colado na superfície em que você se encontra. Essa sensação de relaxamento vai te libertando completamente. Sinta seus pelos flutuarem e você vai ficando cada vez mais leve, mais leve. Mais leve, como se você estivesse levitando. Suas emoções estão se dissolvendo, evaporando, transmutando. Sinta a paz se espalhar por dentro de você e relaxe ainda mais. Respire e lembre-se que o poder que nos criou nos deu a capacidade de respirar por toda a nossa existência. Cada vez que você respira, você vive. Você sabe que pode contar com esse oxigênio. Você tem fé e confiança e também sabe que pode contar com elas. Essa fé e essa confiança penetram em suas células e alcançam as áreas do seu corpo que mais precisam de cura. Observe a respiração enquanto ela entra e sai do seu corpo, limpando tudo, dissolvendo tudo, eliminando tudo. Porque você pode tudo, o seu corpo pode tudo. E cura tudo. Existe dentro de você uma inteligência que faz com que tudo funcione perfeitamente. Respire e sinta essa inteligência que faz parte de você. Ela é a mesma inteligência que criou esse planeta. Portanto, sinta essa força dentro de você. Sinta o poder que rege o seu corpo. Você é luz, você é força,
Você é amor e está rodeada por um exército de paz e amor. Somos todos protegidos por essa força maior, porque você é essa força. Esse poder maior lhe deu o poder de criar suas próprias defesas. Cada pensamento que você tem está criando o seu futuro. Por isso, vamos usar esse poder para criar um futuro novo e maravilhoso. Você é pura energia. Você é uma divina e magnífica expressão da vida. Nada e nem ninguém tem poder sobre você, somente você. Só você é capaz de reger a sua vida, você e o poder divino. Você comanda a sua vida, por isso, escolha usar o seu poder para se curar. Vamos fazer isso a partir de agora ainda mais intensamente. Você escolheu viver o agora, o presente, o hoje, e esse momento é um novo início. Aqui mesmo, neste instante, você decidiu mudar a sua vida. Pegue o passado e o embrulhe no maior e mais forte embrulho cor-de-rosa que possa existir. Essa é a cor do amor divino. E agora, desapegue-se desse embrulho. Livre-se dele. O solte. Veja que ele está subindo como um balão a gás. Subindo, subindo, cada vez mais. E cada vez mais ele vai ficando pequeno, muito pequeno, até você não mais conseguir visualizá-lo. Pronto, ele sumiu, foi embora, se foi, acabou. Agora você está livre, livre de tudo, livre até do que te prendia aos seus pais e seus antepassados. Você não é a sua mãe e nem os medos que ela sente. Você é única. Entregue a ela tudo o que é dela. Você também não é o seu pai e nem as crenças que ele possui. Entregue a ele tudo o que é dele. Mas lembre-se, seja grata por eles terem te dado o que há de mais precioso nesse mundo, a vida. Esse é o maior presente que eles poderiam te dar, e você só precisa dizer obrigada. Você também não é as experiências vividas no seu passado. Você não tem culpa. Então, perdoe-se. Perdoe-se profunda e verdadeiramente. Você é o resultado da união de muito amor. Você é um ser único, um ser especial e maravilhoso. Não há ninguém como você em todo o universo. Você é perfeita. Você é completa. Desde o início da criação desse planeta, nunca houve ninguém como você e nunca haverá alguém igual a você. Por isso, não existe a necessidade de competição ou de comparação. Você possui as suas próprias habilidades, os seus próprios talentos e tem a sua maneira especial de expressá-los. Você merece o seu próprio amor e sua própria aceitação. Não por causa do que você já fez ou que fizeram por você, mas simplesmente pelo fato de você existir. Seja grata por isso. Tenha gratidão pelos seus pais, seus avós, bisavós, tataravós. Todos eles são responsáveis por você estar aqui hoje e por tudo o que você é hoje. Pegue para você o melhor que cada um deles tem para lhe oferecer. Sua força, sua bravura, sua coragem, sua sabedoria, sua determinação. Agora, diga ao seu subconsciente: eu estou livre, eu sou livre, eu me permito, eu posso,
Eu escolho ser feliz. Eu escolho viver plenamente. Eu escolho a bondade. Eu escolho a saúde. Eu escolho a cura. Eu sou capaz de me desapegar. Eu sou capaz de me libertar. É seguro fazer isso e é fácil para mim. Eu devolvo ao universo tudo aquilo que não é meu. E assim o mundo gira, a energia circula e eu estou exatamente onde e como tenho que estar. Tudo o que eu não quero para mim está desaparecendo, está se apagando, está se dissolvendo no nada e voltando de onde veio. Porque eu posso, eu consigo, eu me permito. Porque eu sou forte, eu sou amor. Há tanto amor em meu coração que eu poderia curar o mundo inteiro. Mas por enquanto, vou usar esse amor apenas para minha própria cura. Para isso, deixe o calor começar a irradiar bem no centro do seu coração. E sinta a ternura, sinta a compaixão, sinta a paz. Deixe essas sensações virem dos seus batimentos cardíacos e as deixem mudarem a maneira de pensar e de falar a seu respeito. Deixe o amor fluir. Deixe que esse amor transbordante do seu coração leve alegria para cada parte do seu corpo, para que todas as células sintam-se alegres enquanto trabalham para manter o seu corpo saudável. Se houver dor ou desconforto em qualquer parte do seu corpo, deixe esse amor cercar a dor e o desconforto e dissolvê-los, para que seu corpo fique livre para se curar. Deixe que o amor inunde seu corpo como uma água fresca e translúcida que corre pelo rio até encontrar o mar. Deixe que ela vá purificando tudo aquilo que tocar. Seu corpo sabe se curar. Ame-o e ajude-o nessa tarefa. Diga: eu quero ficar bem. Eu quero ser saudável. Eu quero ter energia. Eu quero transformar minha casa em um lugar de paz e tranquilidade. Eu quero ser instrumento de transformação na vida das pessoas. Eu quero lutar pelos meus ideais. Eu quero ser mãe. Eu consigo ser uma boa mãe. Eu dou conta de cuidar do meu lar, porque eu sou capaz. Eu sou forte. Eu sou competente. Eu sou inteligente. Eu tenho energia para isso. Eu tenho disposição. Eu tenho muito amor para doar. E agora, vamos usar o amor transbordante do seu coração para lavar ainda mais o seu interior. Para amar de verdade, é preciso haver o perdão. Perdoe-se e perdoe aquele que possa ter te causado o maior e mais doloroso ressentimento. Olhe para ele e visualize-o. Pode ser quem quer que seja e onde esteja, mas visualize essa pessoa com clareza e a perdoe. Diga a ela: eu te perdoo por você não ser como eu gostaria que você fosse. Eu te perdoo e te liberto. Você é como deveria ser. Então comece a ver essa pessoa em um lindo lugar. Essa pessoa sorri e está muito feliz. Ao seu redor existem somente pessoas boas e coisas boas. Ela está feliz e você vai deixando-a ir pouco a pouco. E ela continua sorrindo. Agora, visualize uma porta no final de um túnel muito escuro. Ela está se abrindo e iluminando seu caminho para vocês saírem. Você se solta de
tudo aquilo que te prendia a ela e te limitava também. Você se solta e sai correndo em direção a essa luz, e ao sair dessa porta, você vai ao encontro da luz do sol, que ilumina toda a sua vida. Pronto, ela está livre e você também está livre. E agora você também está pronta para se olhar no espelho e dizer: eu me amo e farei tudo a partir de agora para que eu me sinta bem, porque eu me amo muito, muito mesmo. E eu me amo e me aceito completamente. E mesmo que eu não consiga fazer tudo o que eu gostaria, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Mesmo que eu não seja como eu gostaria, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Mesmo que eu não tenha a condição financeira que eu gostaria, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Mesmo que meu trabalho não renda os frutos que eu gostaria, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Mesmo que eu sinta muito sono, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Mesmo que eu não tenha o corpo que eu gostaria, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Mesmo que eu não tenha a disposição que eu gostaria, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Mesmo que eu sinta preguiça, eu me amo e me aceito infinita e completamente. Eu sou linda, eu sou competente, eu sou bem-sucedida, eu sou foda. Porque eu sou uma pessoa maravilhosa e eu amo a todos e todos me amam. E esse amor crescente que você sente por si mesma começa a irradiar para fora de você, indo em todas as direções, alcançando pessoas, lugares e objetos do seu passado, do seu presente e do seu futuro. Assim, o que quer que você faça, quem quer que você encontre, onde quer que você esteja, você encontrará esse amor esperando por você, e ele retornará a você multiplicado e te curando ainda mais. Então, comece a visualizar seu corpo se curando por completo. Comece a visualizar você vivendo do jeito que você gostaria de viver. E você começa a se sentir muito bem, com o corpo cheio de energia e fazendo exatamente o que você gostaria que ele fizesse, tornando-se completamente saudável. Agora, imagine o que você deseja na vida e veja você atingindo seus objetivos. Você tem tempo, energia e dinheiro para fazer as coisas de que realmente gosta. Imagine as pessoas com quem você se relaciona se tornando mais afetuosas, mais caridosas, mais compreensivas, mais flexíveis, mais honestas, mais justas, mais corretas, mais gentis e educadas. Imagine que essas pessoas podem ser, inclusive, os médicos com os quais você se trata. E acredite que elas fazem o melhor para te curar e te ver feliz. Sinta essa energia de cura que você está procurando. Seja qual for o tratamento que você escolher para te ajudar a se curar. Acredite que todas as mãos que entrarem em contato com o seu corpo serão mãos curativas e seu corpo reagirá bem ao tratamento. As células do seu corpo reagem incrivelmente bem ao tratamento e a força e a saúde retornam para o seu corpo. Você sabe que tem o poder de se curar. Ficar saudável agora lhe dá segurança. Saiba que você tem muito mais benefícios estando saudável, feliz, cheia de energia e curada para sempre e a partir de agora.
mas vamos concentrar suas energias para exigir o direito que você tem desde o seu nascimento. Você nasceu com o direito de se expressar de forma criativa e feliz. Você nasceu com o direito de fazer o que deseja. Você tem o direito de sentir-se bem com isso. Exija esse direito aqui mesmo, neste instante. Você nasceu com o direito de compartilhar da plenitude e prosperidade deste universo, de viver bem e de sentir-se à vontade para lidar com a saúde, com o bem-estar, com o dinheiro, com sua cura e prosperidade. Exija esse direito neste instante. Você nasceu com o direito de ter relacionamentos amorosos que sejam alegres e harmoniosos, de ser recebida amorosamente onde quer que você vá. Você nasceu com o direito de ter uma saúde completa e vibrante, de ter muita energia, cada órgão, músculo e articulações funcionando perfeitamente. Você tem o direito de sentir-se bem em sua própria companhia, de dormir bem e acordar cedo todos os dias com disposição e vigor para viver um novo dia e com muito entusiasmo. Você tem uma completa abertura para receber tudo o que for para o seu maior bem-estar e sua total alegria. Em seu caminho, a bondade agora flui e vem de todas as partes. Existe muito amor, apoio e proteção cercando você. Milagres e mais milagres acontecem na sua vida. Então diga: eu agora quero aceitar e amar quem eu sou e como eu sou. A inteligência universal reage a isso e me vê como uma amorosa energia curativa. Bem no centro do meu ser, existe uma fonte infinita de amor. Eu permito que esse amor flua até minha superfície e se espalhe mundo afora. Quanto mais amor eu dou, mais amor retorna e mais amor tenho para dar. A fonte nunca se esgota. Dar amor me traz muito bem-estar e é uma expressão da minha alegria interior. Como eu me amo e cuido do meu corpo com amor, eu procuro me alimentar com bebidas e comidas saudáveis. Eu me exercito diariamente e da maneira mais agradável possível. Eu sou magra, saudável, linda e maravilhosa. Como eu me amo, eu me arrumo e me visto para me sentir bem comigo mesma. Como eu me amo, procuro morar e visitar lugares bonitos, confortáveis e próximos à natureza. Como eu me amo, preencho minha casa com vibração do amor para que todos ali entrarem sintam esse amor e reajam positivamente a ele. Como eu me amo, escolho trabalhos que gosto de realizar e que usam o meu talento e habilidades criativas e que me trazem satisfação. Trabalho com pessoas que amo e que me amam, e isso me traz um bom rendimento no trabalho. Como eu me amo, eu atraio cada vez mais trabalhos e cada vez melhores. Eu adoro o que faço e faço com prazer. Como eu me amo, eu penso e ajo de forma amorosa com relação a todas as pessoas, porque sei que o que vai, volta de maneira multiplicada. Como eu me amo, atraio pessoas amorosas e do bem, porque elas são os espelhos daquilo que sou. Como eu me amo, eu me perdoo e me desapego completamente do passado e de todas as antigas experiências. Eu sou livre e escolho viver plenamente no presente,
aprendendo com cada experiência nova e sabendo que meu futuro é brilhante, alegre, seguro e promissor. Tudo o que eu preciso saber me será revelado. Tudo o que eu preciso virá a mim através da ordem divina. Toda a cura física e mental começa a se manifestar agora e para sempre em mim. Todos os pensamentos positivos vão agora germinando, criando raízes, crescendo e se tornando partes do meu ser. Tudo está bem agora no meu mundo maravilhoso, amoroso, alegre, saudável, seguro, pacífico, próspero e criativo. Eu recebo uma proteção divina e especial. Eu me sinto bem comigo mesma. Eu tenho muitos anticorpos trabalhando a meu favor, por isso eu sou muito saudável. Meu corpo é forte e minha mente é tranquila, positiva e produtiva. Eu sou inteligente e amável. Eu amo me cuidar. Eu acordo cedo todos os dias bem disposta e animada. Acordar cedo é muito saudável e faz o meu dia render e ser muito produtivo. É muito importante para minha vida e minha saúde acordar cedo, ver o lindo sol nascer e fazer as tarefas do dia a dia. E o sol brilha e como brilha! Assim como o meu lar. Eu adoro ver minha casa limpinha, organizada e brilhando. As energias positivas fluem e todos que nos visitam se sentem bem e querem voltar. Eu tenho uma casa linda, uma casa construída com muito amor, protegida pelos anjos, abençoada pelo Criador de todas as coisas, iluminada, aconchegante. Nela vivemos em completa harmonia, amamos, perdoamos, nos abraçamos e confraternizamos. Somos seres em busca do aprimoramento e evolução. E eu faço a minha parte para contribuir para um lar e um mundo muito melhor. Estou em constante aprendizado, adoro aprender. Minha mente é jovem e trabalha a todo vapor. Minha memória é excelente e memorizo tudo o que eu preciso. Adoro descobrir novas palavras e aprender a me comunicar com outras pessoas. É fácil para mim. Eu tenho muita energia e consigo fazer várias coisas no dia e faço tudo com muita tranquilidade e facilidade. Meu corpo é ágil, rápido, forte e me permite executar diversas tarefas. Eu adoro me exercitar. Fazer atividades físicas é muito empolgante. Eu adoro nadar, caminhar, correr, lutar. Eu coloco para fora todo o estresse do dia. Só fica comigo aquilo que é bom para mim. Minha saúde, minha alegria, meu prazer em viver, sorrir, minha vontade de sair, encontrar os amigos, comemorar, ver minha família, encontrar com eles, estar com eles. Eu amo minha família e sou muito grata aos meus pais por terem me dado a vida, por terem cuidado de mim, por terem me ensinado tudo o que eu sei e terem me ajudado a ser quem eu sou. Também amo a família que estou construindo com meu marido e sou muito feliz com ele. Eu confio nele e ele confia em mim. Temos uma relação saudável, amorosa, afetuosa, de muito amor, paz, união, cumplicidade. Porque eu acredito no amor, acredito no casamento, acredito na lealdade, acredito que tudo é possível quando se tem amor.
Eu sou uma pessoa cheia de otimismo. Eu sou guiada naturalmente pelo meu coração. Também sou guiada para buscar grandes ideais e tomar grandes decisões. Por isso, eu me sinto muito bem em relação a mim mesma. Eu me amo e tenho pensamentos positivos. Também tenho pensamentos e anseios grandiosos e sempre vou atrás do que eu quero. Eu me mantenho focada nos meus objetivos. Eu sou uma pessoa persistente. Eu sempre tenho sucesso em tudo que eu me proponho a fazer, porque eu sou uma pessoa muito persistente, muito determinada. Eu estou sempre seguindo em frente, não importa o que aconteça. Eu sou uma pessoa totalmente determinada. Minha habilidade em persistir é que faz a diferença em relação ao meu sucesso. Eu consigo ver as coisas de maneira bem leve. Minha força de vontade é forte como aço. Eu sou dedicada e persigo os meus objetivos. Meu autocontrole está ficando cada vez mais forte, dia após dia, assim como minha mente e meu corpo. Eu sou uma pessoa simplesmente linda, simplesmente amável, simplesmente espontânea, simplesmente verdadeira, simplesmente forte. Eu sou muito saudável, mas muito saudável mesmo. Meu corpo é resistente como aroeira, que nunca se quebra, emborca, mas não se rompe. Se caio, me levanto e de cabeça erguida, olhando sempre para frente, com foco no agora, no presente. Eu vivo o momento e aproveito cada instante. Eu sou muito forte. Eu sou muito resistente. Eu sou muito saudável. Eu sou realizada. Eu vim nessa vida para ser feliz. E sou muito feliz porque eu me permito. Eu me amo. Eu posso tudo. Eu consigo o que eu quero. Eu vou à luta. Eu venço minhas batalhas. Eu ultrapasso limites, eu transponho barreiras, porque eu sou muito forte, muito determinada, muito focada, muito esforçada, muito realizada, muito feliz. Sou alegre e contagio as pessoas por onde eu passo. Eu esbanjo alegria, porque eu amo o que eu faço e faço tudo com amor. Eu amo meu trabalho, eu me orgulho do que eu faço, eu me orgulho da minha profissão e do meu talento. Eu atraio cada vez mais trabalhos, cada vez maiores e melhores, porque eu sou merecedora. Eu tudo posso. O universo conspira a meu favor. E eu me amo mais hoje do que me amei ontem e me amarei ainda mais amanhã. Eu tenho o direito de amar e ser amada. Eu me amo e está tudo bem, tudo certo comigo agora, porque eu sou livre para eu ser quem eu quiser ser. Eu estou sempre em transformação, assim como uma lagarta que constrói seu casulo e vira uma linda borboleta. Eu sou parte da natureza. Eu estou sempre me adaptando inteligentemente, assim como um camaleão. E estou sempre me aprimorando, me fortalecendo. Sou imbatível como uma fênix, que ressurge das cinzas e alça voos inimagináveis. Eu sou forte e radiante, assim como o sol, que está sempre brilhante, mesmo quando ninguém o está olhando. Eu sou resiliente como ele.
também sou cheia de energia. Eu esbanjo vitalidade. Eu emano luz. Eu sou puro amor e expresso amor. Meu amor desconhece fronteiras. Meu amor é infinito e intenso, como o brilho das estrelas em noite de céu limpo. E tal qual as estrelas do céu e os grãos de areia da terra, a abundância e a sorte são infinitos em minha vida. Eu sou um imã que atrai riquezas, abundância e prosperidade. Por isso, eu descanso, estou confiante e em paz. Eu tenho talento, habilidade e capacidade. Eu sou grata por isso. Sou grata e perdoo a todos que passaram por minha vida. Assim como as células do meu corpo se renovam, as oportunidades se multiplicam para mim. Assim como as águas caminham para o mar, caminho para o sucesso dia após dia. Assim como o universo, a prosperidade é infinita em minha vida. Apenas coisas boas acontecem comigo. Sou grata por minha saúde, meu corpo e minhas qualidades. É incrível o que eu posso e consigo fazer e ser. Eu estou em paz com o universo e em paz comigo mesma. A divina inteligência me guia para tudo o que me faz bem e é bom para mim. Os anjos me guiam e me protegem diariamente. Eu me sinto em segurança para cuidar de mim mesma. Eu sou corajosa. Eu tenho somente pensamentos saudáveis e positivos. Eu amo meu corpo e estou cheia de energia. Sou motivada e alegre. A cada dia descubro mais e mais força dentro de mim. Eu sou merecedora dos frutos que colho. Tenho orgulho de mim mesma e fico maravilhada com minha dedicação, empenho e talento. Eu sou uma pessoa de sucesso e evoluo cada vez mais, conquistando mais e mais reconhecimento. Estou no topo do mundo. Eu sei o que eu quero e sei como consegui-lo. Eu estou cada vez melhor e me despertando para uma nova vida. Uma vida cheia de sucesso e de uma felicidade imensa. Eu sou imensamente feliz. Sou serena e confiante. Tudo está bem. Eu estou segura e livre para ser eu mesma. Eu me aceito profunda e completamente como eu sou. Eu me amo e escolho pensamentos que me fazem sentir bem. Eu estou cheia de energia e motivação. Sou um ser divino e iluminado. O que é meu virá até mim, e eu confio nisso. Eu posso e mereço isso. Eu estou aberta para as novas conquistas que virão. Sou criativa, desprendida e inteligente. Eu sou amor, e o amor divino me conforta e me fortalece. É seguro deixar o amor entrar em minha vida. Sou grata por tudo de maravilhoso nela. Minha mente se restaura e amplifica cada vez mais essa sensação de riqueza e bem-estar. Tudo o que eu sempre sonhei está se realizando e eu agradeço a tudo o que tenho. Reconheço as bênçãos que recebo todos os dias e sou grata. Mas agora, vamos imaginar uma água translúcida e pura, lavando e limpando todo o seu cérebro, cada voltinha, cada parte, cada espaçozinho dentro da sua cabeça, fazendo funcionar e fluir todas as suas sinapses. Uma água corrente, limpa e
transparente, uma água milagrosa, te reenergizando e gerando um fluxo agradável de sentimentos positivos e sensações agradáveis, profunda e completamente. Diga para você mesma: eu estou curada permanentemente. Eu estou curada definitivamente. Eu sou saudável e perfeita. E cada dia que passa, me sinto cada vez melhor, mais forte, mais revigorada, mais inteira, mais contente, mais positiva. Meu dia já começa feliz, me alegrando com minha mente criativa e minha disposição. Eu sou única e muito especial. Tenho a autoestima muito elevada. Sou firme como uma montanha, forte e resistente como as raízes profundas de uma árvore centenária. Sou grata por ser mulher e me orgulho de mim mesma. Sinto paz interior por ser assim. Sou gentil comigo mesma. Sou grata por ter nascido mulher e por ser respeitada como mulher. Eu me aceito incondicionalmente como eu sou. Eu mereço me cuidar. Eu adoro me cuidar. Eu nasci para ser feliz. Nasci para ser a mulher mais realizada do universo. Eu sou uma mulher obstinada e de bem comigo mesma. Sou feminina e muito bem-humorada. Eu sou uma força da natureza que não pode ser detida. Sou obstinada como as águas de um rio que contornam as pedras e encontram o mar. Sou ágil como o bater das asas de um lindo beija-flor. Sou confiante como uma águia. Eu sou vencedora e escolho o sucesso. Eu escolho ser feliz e relaxar. Eu mereço tudo de bom e maravilhoso desse mundo. Meu futuro é bonito como um lindo céu azul e sou tão reluzente como os primeiros raios de sol. Eu sou a aurora do amanhecer de um grande dia. Minha autoconfiança é natural e tal qual a de um felino. Eu sou assertiva como as águas da chuva são para a terra com sede. Meus sonhos se tornam possíveis como um passe de mágica. Eu escolho criar a vida que quero viver, pois tenho total controle dela. Estou me tornando cada vez mais forte, bonita e radiante. E sou grata por ser quem eu sou. Sou grata por estar viva e cheia de vida. Eu crio situações positivas para mim e estou crescendo cada dia mais com minhas experiências. Eu sou imbatível, eu sou vencedora, eu sou criadora de grandes oportunidades. Eu sou focada e persistente, caminhando de cabeça erguida e sempre olhando para frente. Eu caminho a passos largos e constantes, buscando sempre alcançar meus objetivos com muito otimismo. Eu me guio pela luz solar, assim como os mais belos girassóis de uma imensa plantação. Eu tenho sabedoria e pensamentos positivos. Tenho confiança nas minhas capacidades e habilidades. Eu gosto de agir e tomar frente das situações e assim atrair prosperidade para minha vida, pois sou capaz de criar a minha realidade, minha própria realidade. Eu me banho em uma luz de paz, amor, proteção, sabedoria e bênçãos. Eu crio experiências edificantes. Eu sou única e especialmente
diferenciada. Sou persistente, confiante e determinada. Minha mente é inteligente, ágil e esperta. Meu autocontrole é implacável e infalível. Minha autoestima é natural e ilimitada. Minha natureza é forte e bela como meu melhor sorriso. Estou me sentindo cada vez melhor comigo mesma, pois estou contribuindo para criar a melhor versão de mim mesma. Eu vejo beleza em tudo e amanhã será um lindo dia, fantástico e maravilhoso. Eu escolho relaxar. Eu escolho descansar em Deus. Tudo está bem e muito confortável para mim. É agradável descansar em minha casa. Eu estou dormindo no melhor lugar do mundo e ao lado da pessoa que eu amo. O ar está leve e puro, cheirando a lavanda. Meu pensamento agora está todo voltado em mim mesma e no meu bem-estar. Neste momento, eu só consigo sentir o delicioso perfume de um campo florido. O calor do meu corpo é reconfortante. Neste momento, meu coração pulsa confortavelmente e eu estou flutuando. Estou dormindo pesado e me reenergizando para o lindo dia de amanhã. Simplesmente me sinto em paz, em um delicioso sono, com sonhos maravilhosos e uma vida perfeita. E amanhã será ainda melhor.